あれ？あの人？じゃあ覚えてるんだね。Boa bola do Palinha pro Miller. Vamos à velocidade. Atrás da grande área. Vai ganhar o Ferreira. Gol lance, Miller. Gol lance. Olha o gol. Gol! Como o Edenino que pôde mais tarde. Olha a pressão do Raí. O vento é contra, meu amigo. Olha o Raí. É difícil alcançar a perfeição, mas não é difícil aproximar-se dela.